And I don't have all the magical answers, gang. I don't. Okay? I do know this. The first thing you got to do is you got to work on your attitude. People make fun of you. Who cares? Okay? Somebody says it's not the right thing. Hey, you got to know it's the right thing in your heart. And you can only know that by using the products and getting people on the products and having them make comments back to you on how incredible this is. The only way you're going to know that is by being active and starting to make some money yourself and get someone else who starts making some money, and they come to you and say, you know something? I hated my job at IBM, and this is the best thing that's ever happened to me. Thank you so much. You got to know that in your heart, gang. And you got to convince yourself. You got to work on yourself every single day. And if you'll get up every morning and you'll work on your own self, because that's your biggest job in Herbalife, okay? You can conquer anything in your life if you want to, if you just keep working on yourself. There's going to be things that happen to you all day long that try to get you sidetracked. There's going to be people that tell you no, and you're going to get sidetracked. But you got one or two choices when you get sidetracked. You can either say, oh, poor, miserable me. Why does it always have to happen to me? And you can keep whining, and you can keep complaining, and you can keep being miserable, or you can say, I'm going to make the best out of it I possibly can, and go back and talk with more enthusiasm to the next person, just like you did. You know how enthusiastic you are when you make 10 sales? It's easy to be excited then, right? Here's when you got real leadership, is when 10 people have said no, and you don't feel good, and 5 of your people have dropped out on you, okay? And someone's making fun of you, and things aren't going right, and 2 straight weeks you've worked till midnight every single night, and the whole thing's falling apart on you. When you can pitch and get your attitude by acting maybe mentally that it's going to happen, by acting like your best presentation is going to happen, like you just made 10 sales, that's when you got some true leadership, okay? Now, I'm not saying that it's easy to go out and make $10,000 a month. Obviously, you're going to have to work hard to make that kind of money. I'm not saying that it's easy to go out and become a multimillionaire. Obviously, you're going to have to do a lot of work to do that. But the things that you have to do to make lots of money with Herbalife are not that difficult to do. The things that you're going to have to say to people to interest them in the products and interest them in the business are not that difficult to do. Otherwise, we wouldn't have so many people from so many different backgrounds doing it. So here's what I like to do. Everything about the products is simple. Write that down. Everything that you say about the products, you want it to be simple. And the reason it's so very, very important that you keep it simple is so that other people can hear what you're saying, number one, but more importantly, people can do the things that it is that you say. Because if the things that you say are not that difficult to do, and if they're not in everything that it is on the products, it's not that difficult to say, who will then say it? Lots of people. And then who will do it? Lots of people. That's the very point. Because trying to do this on your own, you can only make so much money. With your own 2 lips and your own 2 legs walking out there and talking to people, you're limited in how much money that you can make because there's only so many hours in the day. But if you have 2 people that are doing this with you, you can literally make twice as much money. If you have 100 people doing this, you can do 100 times the amount of making money. And if you have thousands and thousands of people doing this, it will be unbelievable. The opportunity in Herbalife, regardless of your skin, regardless of your background, regardless of your area, regardless of your sex, is exactly the same for each and every one of us. So
Have some faith as you leave this room here in the months to come, as you see us again, that if the people up on the stage can do it, that you can do it as long as you try every single day. Have faith in yourself. Have faith in your customers. Have the faith to stick with some of your customers. You're going to have customers that say, oh my goodness, I'm having a hard time losing the weight. Hey, listen, you're going to have more faith in your customers sometimes than they even have in themselves. And they're going to need that guidance, and they're going to need that encouragement. Have faith in your distributors. You're going to need more faith in your distributors than they've gotten themselves. Okay? And when you have that kind of faith, there's no telling what could happen. Stay loyal to all the Herbalife rules. They're not easy sometimes, but you got to do it. You got to do it for you. You got to do it for your kids, and you got to do it for the company. Because if you don't stay within some of the Herbalife rules over the years to come, we won't be able to continue to provide these products to every single person in the world. Some of you sometimes think, well, geez, I'll break this little rule, and I'll do this, and I'll ship some products over to, you know, some different countries where it doesn't make any difference. Hey, it does make some difference. Because if Herbalife's not around, none of us are around. So we got to make certain that each and every day we protect the rules and regulations of all of our distributorships. Because the company is the goose that laid the golden egg. And trust me, I have never seen a goose put out so many golden eggs in my entire life as we've been putting out. I want you to write down on your notes here. It's not important where I'm at right now. It's where I can be in the future that's important. I learned more about my life and more about living and more about what I was doing in business through the hardest times in my life, not through the best times in my life. Because when things are difficult and when things are not good, your true character in life, how much of a man or a woman you're going to be, is that's when it really shows. That's when it shines. That's when you can teach yourself the most. That's when you can teach your children the most. Okay? That's when you can teach your downline the most. That's when you can provide it for your family. Listen, all of our families need someone that they can look up to. And let me tell you, not just our families. It starts family by family, town by town. But let me tell you what we're doing in Herbalife. We're teaching the world how they ought to be able to live. Everybody needs some guidance in this world today. My goodness, if you look at the circumstances in the world today, with the fighting that's going on, with the people that don't love each other, with the people that can't get along with things, where else can we have a room in the world today where there's so many different languages and so many different personalities and so many different religious situations where everybody can come together at one single time with one common bond to help people with better nutrition and to help people better their lives? We got to be the most outstanding leadership that's running this world. Really, this is what it's about. Mark it down in your notes. This could be the day that changes your life. This is a place to make your dreams come true. É um lugar onde você torna sonhos realidade. And for many of us, of course, over the years, our dreams have come true. E para muitos de nós, nesses anos todos, vários sonhos se tornaram realidade. But now it's our responsibility. Mas agora é nossa responsabilidade. Especially for those we've recruited over the last 5 years. Especialmente aqueles que nós recrutamos nos últimos 5 anos. To keep building a strong and powerful company. É continuar construindo uma empresa forte. So that all of them can make their dreams come true. Daí todas essas pessoas podem tornar seus sonhos realidade. That was the philosophy of Mark Hughes. Essa era a filosofia de Mark Hughes. It is the philosophy of Herbalife. É a filosofia da Herbalife. Since others are helping make our dreams come true. São pessoas, tem outras pessoas ajudando os nossos sonhos se tornarem realidade. Then we in turn help other people make their dreams come true. E por nossa vez, nós ajudamos pessoas a tornarem seus sonhos realidade.
Every customer that you've gotten on the products is very important. Cada cliente que vocês ensinaram a consumir os produtos é muito importante. Every new distributor that you've recruited is important. Cada novo distribuidor que você recrutou é muito importante. And I appreciate that work from wherever you came from. E eu aprecio esse trabalho, não importa de onde você venha. That's how Herbalife becomes successful for the future. E é assim que a Herbalife se tornou esse sucesso que é e para todo o futuro. The work of getting someone on the products in some little village in the mountains of Brazil. O trabalho que vocês têm de colocar alguém consumindo os produtos numa cidade pequena nas montanhas do Brasil. And to keep them using the product. E mantê-los utilizando os produtos. That work. Este trabalho. Is just as important. É tão importante as Jim Rohn sitting and lecturing in this chair. Quanto o Jim Rohn sentado aqui nessa cadeira conversando com vocês. Someone says to you, "How?" And I go, "You're not even gonna believe it." Okay? Let's write that down. Let's try it all at once. Someone asks it on your button, because your immediate reaction is very important, right? They say, because if they say, "Well, how do you lose weight?" You go, "Well, I don't know, it's a shaken tablet." This is not a good idea, okay? Because they're not going to believe in your excitement and your strength and your level of excitement of the product. So when they ask you about the product, your initial reaction is very important. So they say, "Hey, how do you lose weight?" And you say, "God, you're not even going to believe it. It's this incredible product called Herbalife. It's so amazing. I got on the product and lost 16 pounds, and all I had to do that is, because it's all this nutrition stuff that's in there, is I drank these two shakes a day that are jam-packed full of proteins and everything, and took these tablets three times a day, which I got the herbs and all the minerals and all the things that make you feel hungry, and it comes in three incredible flavors, chocolate, vanilla, strawberry. Which one would you like to drink?" Now, who can do that? Everybody! See, that's what's important. You want a business that everybody can do it. So whether you do it exactly the way that I did, or a little bit different, what the concept is you don't want to say a lot, okay? You want to keep your presentation to 25% of the presentation on the product, 75% giving them confidence about what you've lost and what other people have lost. And your confidence and your conviction and how you feel about the products, okay? And then that way, when they start wanting to become a distributor of the company and you show them how much you make on retail and the product, and all you're saying is shakes and three tablets a day and eat what you want and cut back and give me the money and I'm getting rich, they'll all want to do it too, because they're going to say, "Hey, if that's all I got to do, and that's all I gotta say, that's simple enough for me to do it, I'll sign up." And that's what you want, duplication. Because in a business like this, you can only make so much with your own mouth. What you want is lots of mouths who are saying the same things that you're saying, and then you can duplicate yourself through your efforts. So we have to protect ourselves, our distributors, and the company, okay? The next reason I love retail, and it's not as big a problem right this moment, but it's gonna be. I'm just gonna warn you. We are the first ones that are entering the market with these types of products, okay? And it was similar to what I have happened in Japan, and I told these guys, because we were the only company in Japan at that time that were selling these type of products. There was never anything that came into the market like that. But within 4 years, there was 25, 30 other products like ours that were hitting the market, okay? And one of the reasons why you want to continue to retail, even if you're at the top at the president's team, you want to continue to retail not only to make money, but you want to retail, write this down, president's team members, to show your organization that you sell the products. Because if you don't sell the products, they won't sell the products. And if they don't sell the products, they're not going to get the money in their pocket quick, which is the first area thing that they need to do. Okay? But the next thing is that when you're out there all the time, you stay current with what's happening in the marketplace.
People ask you, why is this different than that is different? And if you're out there, you can not only learn what the people are thinking, you can learn what the objections are, which is important for you as a trainer to train your organization about what they're going to face when they go out there into the market. So that's another reason. That has really been the miracle of Herbalife. People have always asked me, why is it that so many different people from so many different backgrounds, from so many different cultures, speaking so many different languages, are successful in Herbalife? It's because of the products. When people get on them, it's unbelievable. And one of the reasons why you want to continue to retail, even if you're at the top of the president's team, you want to continue to retail not only to make money, but you want to retail, write this down, president's team members, to show your organization that you sell the products. Because if you don't sell the products, they won't sell the products. And if they don't sell the products, they're not going to get the money in their pocket quick, which is the first area thing that they need to do. Okay? But the next thing is that when you're out there all the time, you stay current with what's happening in the marketplace. People ask you, why is this different than that is different? And if you're out there, you can not only learn what the people are thinking, you can learn what the objections are, which is important for you as a trainer to train your organization about what they're going to face when they go out there into the market. So that's another reason. The biggest reason why I like retail is this. Everybody in the room is going to have an incredible story, okay? An incredible story. But sometimes you get a person that has even a more amazing story than you do yourself. And when you have someone that's the first customer that you have, that you get that loses 25 kilos and all kinds of different problems go away, and they are healthier than they've ever been in their entire life, and they come to you and say, thank you so much for giving me this Herbalife product. That's the day that you're going to know that this business is a lot more than just making money. It's truly a thing where you are helping people out. And that's the day when you are going to say, I'm proud to wear my button. I'm proud to go out and talk about the products. I'm proud about being an Herbalife distributor. Any of you ever had someone that's brand new, that's so scared about selling Herbalife? You know, they're like, oh, I don't think I can do it, right? And then they go to that first customer, and like their grandmother says, you know, they go to them, would you buy the products? And the grandmother says yes, and they go, I'm the greatest salesman in the world. You know, it's like they change overnight, you know what I'm saying, from that one little yes. Then they start getting two yeses, and they get three yeses, and four yeses, and pretty soon, you know, they're very excited about doing this, and the more excited they are, the more they talk, and the more they talk, the more excited they get, and the more money that they make, and it's just amazing. So that's one great thing I love about the retail thing. And I know that's probably hard for a lot of you to believe in the back of the room, but all these people that you see up here in the front, they were in the back of the room at one time, too. See, I met all these guys when they were broke, you know what I mean? So I know their story. It's really up to you. How much you're going to believe in these products, how much you're going to believe in the marketing plan, how much you're going to go out and talk to people, how consistently you're going to go out and talk to people, because you can all get there. Because let me tell you something, I've seen them all get there. It's just unbelievable. I've seen them get there in 6 months, I've seen them get there in 2 years, and I've seen them get there in 17 years. Does it make any difference? No. Okay, you can't become a president's team. The only thing that separates you from not getting on the president's team is one thing. Write this down. Giving up. Giving up. Would it be so bad to wait 17 years to get on the president's team? No. So after all the stuff that you got to do,
The biggest thing after that is all you got to do is not quit. You got to stay. And you got to do it over and over and over and over and over again. And then sometimes when you get sick and tired of doing this, okay, your spouse is beating up on you and she's saying, you're going to go out there again, try to sell some of that stuff, okay? And your negative old relatives are still going at you and saying, man, you still doing that Herbalife thing? When are you going to grow up and do a big man's job? And you go out and do it over and over and over and over. And I promise you, if you want to, you can get onto the president's team. Because let me tell you something, gang. If we want to make it a better world, it starts with us. It isn't going to happen at the election. It isn't going to happen through our government. It's going to be through people like ourselves taking charge with our own lives, taking charge for not only our health, our financial situation, and all of us together. Seriously, I mean, there's not another company I can think of that's having the life-changing type experiences that Herbalife is having, not just here, but throughout the world. And I'll tell you something, together, we can all make this a better world for people to live in. Trust me, I can tell you with absolute sincerity, anything is possible if you just keep using, wear, and talking, and do it over and over and over and over and over again. The wildest dreams you've ever thought of can come true in Herbalife. You can go as far as you want to go because that's the way it is in Herbalife. And you've got to remember, there's a lot of what goes into Herbalife. It's not only just the product, it's not only just the marketing plan, but there's other people in the company that are making this thing happen too. There's thousands and thousands of employees and stuff like that that are making this whole thing jive. There's a president's team down here that's in the groove with each other with all the STSs that are going on. That is powerful. We need one team of people in this entire auditorium marching out of this meeting when we go back to our own countries and our own little homes and say, hey, we got the best company in the world. We are the ones. We got the products. We got the leadership. We are the most unbelievable people. We're simply the best. Olá. Seja bem-vindo ao nosso sistema de videoconferências. Utilizamos a plataforma Zoom por ser amistosa, amigável e de alta qualidade. E também de fácil acesso, né? Você pode entrar na videoconferência com o seu computador, pelo seu tablet ou pelo seu smartphone. Agora algumas dicas para a sua experiência ser a melhor possível. Entre na sala 15 minutos antes do horário programado. Não deixe para a última hora. Tenha sempre caderno e caneta em mãos para anotar dados importantes e também suas dúvidas. É importante uma boa conexão, é importante uma boa internet. Participe de um local silencioso. É necessário concentração total e atenção principalmente aos detalhes. Mantenha seu microfone em off. Assim que entrar na sala, ative o áudio da conferência. Normalmente você entra na sala já com o microfone desligado. Cuidado para não ativá-lo. O microfone do seu aparelho deve ficar permanentemente desligado durante a videoconferência. Postura durante a apresentação. Sente-se de frente a uma mesa e de maneira confortável. Esteja com a câmera aberta, direcione a câmera sempre para o seu rosto, não para o lado e não para o teto. Esteja com traje apropriado para uma reunião de negócios. Evite constrangimentos. Muita atenção. Avise pessoas do local que está participando de uma videoconferência com câmera ligada. E também tome cuidado com exemplos de desrespeito com o palestrante e com os participantes. Assistir deitado, assistir comendo ou assistir no banheiro. Evite isso. Use o bom senso. É uma apresentação empresarial, é uma videoconferência de negócios. Gostaria de parabenizar você pela decisão de participar da videoconferência e nós seguimos unidos por um propósito. Seja bem-vindo. And I don't have all the magical answers, Gabe.
Ju. Pronto. Pronto. Estamos adiantando o trabalho da semana. Muito animado! Bom dia! Bom dia. E aí, Milquinha, Bom beleza? dia, bom dia. Bom dia, Maria Angélica. Boa semana para todos nós. Beleza. Amém! Bom dia, Terezinha. Bom dia, Dirce. Bom dia! Você está meio zebrada hoje, hein? Bom dia, bom Bom dia. dia, Ju. Bem-vinda. Bom dia. Ô, Ju, toda vez que eu vejo sua parede verde, eu lembro que eu preciso pintar a parede aqui do de trás. É bom que eu tô servindo de lembrete. Não, preciso pintar porque aí ela vai ficar igual essa do Amilca aí, ó. Bom dia, Ivaninha. Bom dia, Jaque. Ivone, Bom quanto dia. tempo! Por que você me abandonou, Ivone? Ela não está ouvindo. Você está ouvindo a gente, Ivone? A Oh. gente. Ah, tá. Tá tudo bem? Agora tá. Agora tá tudo ótimo. Bom dia, família. E aí, o quê? Eu cheguei no espaço hoje, gente. Atrasado aqui em cima da hora e a minha internet não funcionava de jeito nenhum. Como é que pode isso? A minha internet deu um problema sério aqui, mas graças a Deus está tudo ok. Cara, a minha é boa pra caramba, eu nunca tenho problema. Aí acordei 5 horas para estar com vocês. Aí sabe aquela coisa que dá aquele soninho? Aí eu digo, meu Deus, acordei 5 para 6. Agora, Jesus, não, não quero perder a jornada, não. Estou aqui. Bom dia, gente. Bom dia, bom dia. Aqui, mas A você sabe que. Você gente tem que sabe fazer. que. Hotel, nós temos que fazer nossas histórias sorrindo, né? Com certeza. Na hora da dor. Mas você sabe que eu até gosto quando a semana começa tumultuada, é porque muita coisa boa vai acontecer. Cara, eu acho que é uma predisposição para isso, entendeu? Que a gente se move, se mexe. A gente tira a bunda da cadeira. É louco. Mas tá bom. Depois eu vou descobrir o que que é. Estou usando a internet do celular, tá funcionando direitinho. Vocês conseguem me ouvir, né? Sim. Bom demais. Normal, deu quarta-feira. Eu todo animado. Vamos abrir a jornada. Uhul. Quando eu ligo aqui, a Claro tinha parado de funcionar na cidade. Eu fiquei sem internet. Que ótimo, que maravilha. Cara, então, isso acontece, né, James? Semana retrasada, eu acho que a gente ficou aqui umas 6 horas sem vivo, sem conexão da Vivo. E tudo nosso é vivo. Em casa é vivo, aqui no espaço é vivo, meu celular é vivo. Mas eu acho que caiu de todo mundo, das Eu outras também. companhias também. Odel, eu Normalmente, isso aí é problema de cabeamento na rua. Alguém resolve virar dono do cabeamento, leva um pedaço, aí dá nisso. Ah, é raro, mas acontece muito aqui. Aqui tem muito craqueiro, entendeu? 10 dias, Del. Eu tô sem internet. Só 10? Aí dá para pedir até música no Fantástico A hora. Que massa. Aqui, vamos lá, né?
Vamos começar. Cadê nós? Beleza. Começando do começo, então. Só lembrando, gente, que nós somos o melhor de Papai do Céu. Olha que doideira. Isso você já sabia, né, Ivone? Isso eu sei, Del. Por isso que eu enfrento as dificuldades sorrindo, porque eu sou o melhor de Deus. É isso aí. Continua crescendo. É verdade. É isso aí, gente. Vamos lá. Todo mundo junto. Por favor, fechem os seus olhinhos, respirem fundinho, abra o seu coraçãozinho. Bom dia, Espírito Santo. Eu me abro a todas as possibilidades de uma vida farta, abundante, rica, próspera. De uma vida feliz. De uma vida produtiva. De uma vida saudável. De uma vida bela. Abençoada. Toma conta do meu ser, porque hoje eu terei um dia muito animado, com certeza. Toma posse, gente, toma posse. Toma posse. E a pergunta é a mesma, gente. O que você está fazendo aqui? O que você está fazendo aqui? Se a resposta é assim, ó, tipo, aprender, tá errado. Se a resposta aqui é para me aperfeiçoar, tá errado. O único motivo que a gente se encontra aqui toda segunda-feira, com os supervisores na quarta e com os tabuladores na sexta, é para gente qualificar presidente. Só tem essa razão. Se você não tem essa intenção, se você está satisfeito com a vida que leva, com o negócio que tem, com o futuro que vem pela frente, não acorda cedo. Entendeu? Não vem para cá, não participa. Agora, se esse é o teu objetivo, não é a tua intenção, não, o teu objetivo, se você está comprometido, totalmente comprometido com ele, é aqui que a gente precisa estar. Por que a gente precisa falar sempre disso? É para as pessoas não terem dúvida. Isso tem que estar claro. Quando eu comecei esse negócio, eu tinha certeza que eu ia qualificar presidente. Ok? A gente qualificou, eu acho que com 16 anos, 18 anos, nem lembro mais. Bem, 18 anos de negócio. Ah, mas eu queria ter qualificado com um ano. Lógico que eu queria. Mas o legal é que é assim, ó, quando, uma vez presidente, sempre presidente. E não tem uma tatuagem na sua testa com a data de qualificação. A partir daquele momento você é presidente, entendeu? É muito legal. Isso, eu acho isso muito importante. Então, nosso objetivo aqui é só esse, é exclusivamente esse. E para isso a gente precisa se posicionar, tomar decisões, esse tipo de coisa. A gente está conversando sempre sobre isso. Ok? Isso tem que estar claro, tá? Tá? Só, aí, ó, atualizei o fly, só para lembrar, ó, olha, esse mês vai até o dia 4 de março. Mas, Del, como assim dia 4 de março? Provavelmente, só conferindo aqui no calendário, e... estamos em fevereiro. Entendeu? Alguém sabe me informar quando é o carnaval? Há controvérsias. Ia ser no final do mês. Aí tem prefeitura que colocou para março, prefeitura que colocou para abril. Mas, ah, tá, entendi. É porque... então, acho que essa data aí deve ter sido por causa do carnaval, né? É. O carnaval já está caindo nessa data. Mas tudo bem, de qualquer forma está aí. Tá, as promoções de parcelamento, elas continuam as mesmas. A gente não tem novidades nela, não. Tá legal? Só lembrando que esse parcelamento aí, eles são feitos por telefone. Todo parcelamento em 5 vezes é feito por telefone. Seja para completar a sua supervisão, seja seu primeiro pedido de 500 pontos, seja seu primeiro pedido de 1.000 pontos. Tá legal? Você pode fazer isso como uma estratégia, não como opção. Beleza? Não entra no parcelamento. Entra no parcelamento como uma estratégia, não como uma opção para você fazer isso com frequência. Ok? Tá? É, sobre as promoções. Cara, sabe o que eu adorei? Que a Herbalife começou... olha que legal isso. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês.
olha que legal isso aqui. Que eles não estavam fazendo e começaram a fazer agora. Olha isso, olha isso, olha isso. Sobre a entrega do pedido, né? Não. Sobre entrega do pedido, sim. Eles estão fazendo um monitoramento. Mas o que que eu achei mais legal é isso aqui, ó. Eles estão informando o cliente premium que ele está em qualificação. E quando ele ganha a promoção, ele recebe um e-mail. Entendeu? Recebe um e-mail informando que a pessoa ganhou a promoção, dando os parabéns e tudo mais. Eu achei muito legal. Muito, muito massa. O Alan e a turma dele estão fazendo um trabalho fantástico. Um trabalho fantástico. Muito, muito bom. Esse negócio de cliente prêmio, gente, é vida. Às vezes a gente não entende porque ele diminui a nossa lucratividade no imediato, mas a longo prazo ele aumenta em muito, principalmente por essa conexão. Pensa bem, tem uma equipe da Herbalife, eu acho que eles são em 5 ou 6 pessoas profissionais em CRM, trabalhando, pensando, estudando a inteligência do cliente premium. De que maneira que eles podem se conectar cada vez mais com o cliente premium para ajudar eles a utilizar os produtos com mais frequência, ter acesso a mais promoções, mais reconhecimento e tudo mais. Então, fica ligado aí. Eu achei muito massa isso aí. Muito massa mesmo. E eu tô doido para ver essa caixinha aí, né? Já tem uma pessoa que acabou de fazer o pedido dela, daqui a pouco está chegando os produtos dela aí. Tô doido para ver essa caixinha. E tá chegando aí. Então, essas promoções ainda estão as mesmas. Lembrando, né? Quem começa esse mês, começou dezembro, fevereiro e março. Ok. Começou em dezembro, então agora em fevereiro, janeiro, fevereiro, março. Isso. Abre também a promoção da Glitz. E quem começou em dezembro, essa promoção vai estar recebendo nos pedidos desse mês. E essa promoção aqui se esgotou o mês passado, né? Quem ganhou, ganhou. Quem não ganhou, próxima. Tá, beleza? Tá, deixa eu te dar uma dica para vocês. Olha só. Eu identifiquei 2 clientes prêmios que não tinham recebido os prêmios deles. Então, é legal você dar uma entrada lá, olhar os volumes, acompanhar isso, você também, não deixar isso a cargo da companhia. Você fala assim, pô, mas por que que a empresa falhou desse jeito? Não, não é a empresa falhou. É um sistema que está sendo... Deixa eu ver se eu explico isso. Como é que a gente explica isso? Essas promoções do cliente premium são exclusivas da Herbalife do Brasil, ok? Então, eles estão tendo que adequar o sistema mundial para atender as necessidades do nosso país. E a gente já tem muitas necessidades especiais. Porque cada estado é uma tributação, uma maneira diferente de calcular os impostos. É uma confusão, cara. É uma confusão. Já tentei entender, mas, cara, eles me mandaram tanto cálculo, tanta tabela, e olha que eu gosto disso, não consegui. Então, o sistema está sendo adaptado para isso. Então, pode acontecer falhas, tá? Pode acontecer. Mas, todas as vezes que a gente identifica, que a companhia identifica uma falha, ela vai lá e faz os ajustes necessários para que isso não aconteça de novo. Ok? Então, precisa acompanhar, tá, galera? É nossa responsabilidade acompanhar. Porque antigamente, os brindes da promoção, eles eram enviados separado pelo correio. A gente conseguiu que eles fossem enviados dentro da caixa, que é muito mais legal você receber dentro da caixa. Só que é um sistema que está sendo adaptado. Então, não adianta criticar, não adianta reclamar, não adianta nada disso. A única coisa que você precisa é acompanhar. E se você identificou essa necessidade, você não recebeu o prêmio. É só entrar em contato com a companhia que imediatamente eles vão encaminhar o prêmio. Tá, beleza? Então, fica ligado isso aí, porque é nossa responsabilidade também. A empresa está fazendo de tudo para que isso não aconteça, mas a gente precisa ser responsável pelo nosso negócio. Tá? Nós somos a Herbalife. Lembra disso aí. Tá legal? Essa promoção ainda continua. Então, primeiro pedido, 50 pontos do cliente prêmio, tá, galera? Do cliente prêmio, né? Sobre as ofertas, a gente já conversou. Beleza?
tá? É, essa promoção aí. Tá aí. As escapadas que a gente já conversou, lembra? A gente precisa fazer um volume mínimo, né? De 1.102 consultores durante 7 meses consecutivos, né? E a gente vai estar dentro da escapada, a equipe mundial precisa fazer 1.500 pontos. Isso é tranquilo, tranquilo até aí, a gente já conversou, vários níveis que vão subindo. Tá? Novidade sobre Punta Cana. A novidade é assim, ó, todo volume a partir de 3.500 pontos desse mês e até 5.000 pontos, só conferindo, que ainda não saiu a Fly, foi só informado aos presidentes. Cadê do... aqui. Vamos lá. É isso aí, ó. Seu volume colocado em fevereiro entre 3.500 e 5.000 pontos contarão em dobro para essa qualificação. Então, se você fizer 3.500, você vai ter 7.000 pontos para contar para a qualificação. Se você fizer 4, vai ter 8. Se tiver 5, vai ter 10. Ok? Beleza? Se você fizer 6, ok. Se você fizer 6, você vai ganhar 5.000 pontos. Então, é uma boa oportunidade aí para a gente poder aumentar o nosso volume. Então, esse mês, o volume conta em dobro. Tá? Esses bônus a gente já está sabendo, nós vamos falar sobre isso. Sobre a extravagância, o que, que a gente precisa lembrar, gente? O local é pequeno, 5 mil vagas apenas. 5 mil vagas e eu quero estar lá dentro. Então, na hora que a gente tiver notícia, liberar os convites, todo mundo, um avisar o outro, correr lá e pegar seu convite. Tá, beleza? Para a gente garantir isso. Tá? Final de semana em maio, vai ser o final de semana de liderança em maio, a gente vai estar distribuído entre várias regiões. Beleza, beleza. Calendário de hoje, não é o Davi, não recebi a Fly, mas tá bom. Ah, tá. Qual é a outra novidade que a gente tem hoje? A outra novidade que a gente tem hoje é essa aqui, ó. Promoção Herbalife Legends. Para quem não sabe o que é Legends, acabou de ser lançado, tá fresquinho na forma. Foi enviado ontem. Tá? Fresquinho. Para quem não sabe o que é, isso, Legacy é legado. Então, é uma promoção do legado Herbalife. Cara, e olha que legal. Olha que massa isso. Ela tem vários níveis. O primeiro nível, a gente vai ter acesso a uma plataforma com conteúdo exclusivo sobre geração de leads. Para quem não sabe o que é leads, são prospectos. São pessoas interessadas no que a gente tem. Tá legal? São prospectos. Então, tem uma plataforma exclusiva que vai nos ensinar como que a gente faz para expandir a nossa prospecção. Estou doido para ver isso. Então, esse é o nível 1. Tá? Como é que você faz para estar lá? Cara, isso é uma promoção incremental. Você pega o seu volume de... Você pega o seu volume de janeiro e incrementa 500 pontos, você vai atingir o nível 1. Ok? Beleza? Pegou o seu volume e atingiu o nível 1. E assim por diante. Como que é o nível 2? Nível 1 é o Masterclass. Nível 2, você vai receber olha essa só, mochila... Por exemplo, o supervisor novo, se ele ou até o supervisor que tem pontuação baixa, se ele acrescentar 500 pontos, é um prêmio muito bom, um esforço relativamente pequeno. Sim. Então, para supervisores, você precisa incrementar 500 pontos, né? Base janeiro, mas você precisa incrementar fevereiro e março, certo, Amilcar? Certo. É isso aí. Então, vamos dar um exemplo. Eu sou supervisor e eu fiz 700 pontos em janeiro, um exemplo. Então, quantos pontos você precisa fazer em fevereiro? 700 com mais 500 dá 2.200. Você tem que fazer mais que 2.200. Lembrando, gente, que é PV, é ponto de volume. Então, conta o teu volume pessoal, seu próprio volume próprio, conta o volume dos 1.200. Seus novos consultores, ok? É isso aí, 1.200. 700, 1.200. Isso, obrigado. Então, conta o seu próprio volume, o volume dos consultores e volume dos clientes prêmios que você tem também, tá bom? Da sua equipe aí, do seu volume pessoal. E se você é novo supervisor,
você precisa alcançar 500 pontos em fevereiro e março. Ou seja, é como se a sua referência fosse zero volume em janeiro, só que não foi, porque foi só qualificação, mas você precisa fazer 500 pontos, como um amigo já falou. É uma ótima opção, é uma ótima alerta para você continuar no foco, continuar em crescimento e expansão. E se você já faz mais de 5 mil pontos por mês, a gente tem muitos altos produtores aqui na conferência, você precisa manter essa média e você vai estar aí dentro. Ok? Só tem uma coisa aí. Esse já é o nível 2. Nível 1 é assim, ó. Um mês de 500 pontos, você está dentro do nível 1. Nível 2, você tem que fazer 2 meses, que é o mesmo esquema. Além da Masterclass, você vai ganhar a bolsa. Beleza? E o nível 3, você precisa fazer 1.000 pontos a mais incrementais, ou repetir, ou aumentar em fevereiro e março. E se você é autoprodutor, precisa fazer 6 mil pontos em fevereiro e março. Tranquilinho, beleza? Ah, e o que leva ao nível 3? Olha que legal. Vocês já viram que tem um copo aí que virou uma febre, né? A gente já tem acesso a esse copo há muito tempo, mas ele virou uma febre. Todo lugar que eu vou, eu vejo um cara com um copo dentro debaixo do braço, entrando no bar, fazendo as festas. É muito esquisito, muito engraçado, mas é uma febre. E a gente não pode ficar fora dessa. Então, a Herbalife lançou aí agora esse copo do momento. Ele mantém o líquido gelado por 6 horas e quente por 4 horas. Então, é o mesmo copo, mesmo material, mesma tecnologia, só que com a nossa grife. Olha que legal. Então, o nível 3 leva tudo isso, tá? Leva o Masterclass, leva a bolsa exclusiva, personalizada, e leva dois copos desse aí. Tá legal? Canecas térmicas, que chamam. Vai ser muito legal. Gente, esse material não é vendido pela Herbalife. A única forma que a gente tem de acessar isso, de ter acesso a esse material, é através dessas promoções. E meu filho estava lá em casa. Hã? O assento VIP na extravagância. Ah, é! É a melhor parte do prêmio. É, também acho. Vamos lá, qual é? É isso aí. Ó, tinha até esquecido. Olha só, que legal. Então, o nível 3, além de você ganhar os copos, você também vai ter acesso a um assento VIP na extravagância. Provavelmente lá na frente, né, galera? Pertinho do palco. Vai ser muito massa. Bem lembrado, bem lembrado. Obrigado, Jaque. Obrigado, meu amor. Massa. Voltando. Aqui. Ok? Então, a gente tem muita coisa para poder ficar atento. Gente, cuidado com fevereiro. É um mês curto e um mês de muitas distrações. Eu moro numa cidade de veraneio. E a sazonalidade aqui é muito alta, muito intensa. A gente tem cerca de 120 mil habitantes na cidade. Aliás, foi isso que eu contei da última vez. Mas, na época de festas, passa de 1 milhão. Já teve época com 1,5 milhão de habitantes. Então, você imagina, você aumentar em 14 vezes a população de uma cidade, que caos que fica no trânsito, na comunicação, porque as antenas são sobrecarregadas, ou seja, é uma doideira, entendeu? Mas tem uma coisa legal, né? Porque isso traz recursos para a cidade. E aqui as pessoas falam assim, que o ano começa depois do carnaval. Mas está todo mundo tão apavorado, tão desesperado, precisando tanto de resultados, que todo mundo já está na pegada. Então, não se distraia. Aproveite esse mês, porque é o mês dos ajustes para a gente decolar nesse negócio. E ó, tem uma galera aí que acabou de se qualificar. Na realidade, eles se qualificaram na semana anterior, só que eu comi uma mosquinha aqui, peço desculpa, e a gente vai reconhecer eles agora, pelo esforço, pela estratégia, pela perseverança, pelo aperfeiçoamento e pelo avanço. Então, vamos lá, vamos reconhecer essa turma aí. Então, diretamente de Colorado, do Oeste, bem-vinda, parabéns aí pelo sucesso, é a Valdinete Santos. É isso aí, Val. Ô, Meire, você está na liga? Você está na conferência, Meire? Parabéns, Valdinete. Parabéns. Parabéns. Meire, você está aí? Parabéns. Oi, tô. Parabéns. Tá, foi a Val que a gente esqueceu, né?
Foi a Val, foi a supervisora Cristina. Então tá certo, já coloquei elas aqui. Val, te peço perdão, a gente era para ter feito o seu reconhecimento na semana passada, meio que enviado tudo direitinho, a culpa não é dela, é minha, tá? E eu me perdi aqui, mas você tá aí, tá? Bem-vindo, a gente tá muito feliz, seja bem-vindo à companhia e parabéns pelo primeiro passo aí. Parabéns. Gruda na Meire. Ô, gente, vamos dar uma salva de palmas, viu? Muito animado para ela, muito especial aí, porque ela merece. Parabéns, Val! Val, sucesso, querida. Mas, Colorado, ué, o que está acontecendo nessa cidade, gente? Miriam. Parabéns, Miriam. Olha a Miriam aí, gente. Parabéns, Miriam. Parabéns. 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 Ô, Miriam. Alto Alegre, Parecis. Parabéns, Irene. Parabéns, Irene. Parabéns, Irene. Ô, gente, eu tenho uma pergunta. Tem uma festa muito grande, eu acho que numa cidade chamada Parecis aí, não? Aí para cima? Tipo um carnaval assim, mas não sei. Parintins. Parintins. Não é essa cidade, então? Parintins. Não, Parecis é perto de Alto Alegre, mas não, é bem ao contrário, lado ao contrário. Ah, tá. Bem-vinda, Ireninha, Deus te abençoe. Tá animada? Obrigada. Tá animada, muito Irene? Animada. Muito é animada. Muito bom, parabéns. Muita animação. Obrigada, gente. Parabéns, Irene. Obrigada. Olha o Rio Branco. A Cleidenilda. Ei, Cleide, bem-vinda. Cleidenilda. Bem-vinda. E agora, olha aí, Meire. Então, ó, agora o reconhecimento oficial lá de Corumbiara. Então, é a Cris. Aí, Cris, nova supervisora. Parabéns, Cris. Fica ligada aí. As promoções foram feitas com vocês. Parabéns. Fantástico. Muito massa. Ô, Cris, se você... Eu não sei qual método que você qualificou, mas se você qualificou 2K e eu acho que você tem 3 meses de negócio, você também ganhou os prêmios do mês passado. Então, vai ser muito massa isso aí. Agora, fica ligado para você não perder esse ritmo, tá legal? Então, eu também te peço desculpa. A culpa não é da Mary, ela me mandou tudo direitinho, mas eu me perdi aqui e a gente está organizando para que isso não aconteça com mais ninguém. Mas... parabéns por essa decisão aí, esse é um momento muito importante, tá legal? Não sei se você sabe o que está acontecendo, mas como supervisor, agora você passa a ter acesso a todas as formas de ganho que a Herbalife tem disponível. Atacado, varejo, royalties, bônus anuais, você pode se qualificar para todos eles, ok? Isso é uma opção exclusiva dos supervisores. Então, cara, e é isso aí, tá legal? Seu próximo passo é se tornar supervisor ativo. E com o supervisor ativo, você entra no plano e está a caminho de presidente, com certeza. Gruda na Meire. Os treinamentos supervisor, né? Que tem gente que não tem acesso. Treinamentos. Acesso a tudo dos treinamentos. Acesso, pode qualificar para as férias, né? Para tudo. Beleza? Ok? Natália, parabéns também, Natália. A gente já te viu aqui na semana passada. É isso aí. Parabéns. Vale para você também. Parabéns. Vale para você também, Nath. Você tem acesso a tudo isso como supervisora. E seu próximo passo é se tornar supervisora ativa e seguir o plano. Tá legal? Ok, gente. Mais um detalhe. A Tainazinha, lá de Uberlândia também. Parabéns, Tainá! Parabéns! Que massa! Parabéns! Ei, nós vamos conferir as qualificações de vocês, que eu acho que vocês também têm direito à bolsa lá. Os reconhecimentos e a qualificação do mês passado. Me ajuda aí, gente, os patrocinadores, para a gente ver isso com carinho aí, para a gente poder mencionar aqui, porque eu acho que isso é legal. Cara, eu estou com uma dor de corno danada, porque eu não tenho acesso àquela bolsa. Eu não sei se eu mencionei aqui, mas um dia eu vi, o Douglas tinha vindo dos Estados Unidos com uma. Douglas é filho da Lúcia e do Newton. Ele tinha vindo dos Estados Unidos com uma, eu falei, caraca, que bolsa bacana, cara. E agora ela chegou aqui para todos os nossos supervisores que entrarem no negócio e já deram o primeiro passo nos primeiros 3 meses. Muito massa, ok? É isso aí, tá? Qual é a outra coisa que a gente quer compartilhar com vocês hoje?
Hoje a gente quer falar um pouco sobre... Deixa eu conectar aqui, gente. Só um minutinho. Opa! Só um instante que eu tenho que conectar o celular. É, jornada. Recording in progress. Ok. Vê se eu acho a minha outra tela aqui. Cadê eu? Ô, James, me ajuda aí, achei. Emito. É, vê se você consegue liberar o Dell da rua aí como co-host. Consegue? Tô caçando aqui. Arroba Dell da rua. Achei. Show, obrigado, queridão. É. Oi? Eu tô no notebook, eu não consegui... Já foi. Como é que eu faço? Vou consertar para? O meu nome. Quem pode auxiliar ela aí, gente? É, Ivone, se você clicar em participantes... Perto do microfone, não tem participantes? Eu tenho aqui, tenho um participantes. Então, clica em participantes. Sim, já tem. Procura o seu nome. Está aqui. Se você colocar o mouse em cima do seu nome, você vai ver os mais. Quando você clica em mais, tem renomear. Não está escrito, acho que é porque tem três... Ivoninha, não se preocupe, depois a gente entra em conferência com você e te auxilia nisso aí, tá bom? Para a gente poder ganhar tempo aqui. Tudo bem? Pode Ivone? Ser. Pode ser. Beleza. Show. Então, eu não sei como que faz isso, porque... meio perdido aqui no telefone, mas a gente vai resolver, porque tenho feito sempre as conferências pelo computador, mas eu vou aprender também, isso é uma coisa que eu vou aprender hoje, com certeza. Olha só, que a gente quer mostrar para vocês hoje? Tem um tempão que a gente fala dele e eu não lembro se a gente mostrou, mas quero mostrar o sistema que a gente recomenda que vocês utilizem para controlar tudo do seu negócio, tá legal? Ele se chama HN Control. É esse íconezinho verde que está aqui, ó. Tá vendo? Opa! Aqui no canto da minha tela. Vocês estão vendo a minha tela? Sim, tá vendo. Sim, perfeito. Então tá. Você fala assim, mas Del, eu não tenho espaço, eu preciso desse app. Você fala, você tem que pensar assim, olha, isso não é para controlar o espaço, isso é para controlar o seu negócio da Herbalife. Onde que você anota todas as suas despesas, os seus custos, os seus gastos que você tem? Ok? Onde que você controla o seu estoque? Onde que você deixa lançadas as suas avaliações? Gente, o mundo está se modernizando. Não sei se vocês viram ontem. Não sei se vocês viram ontem. Vou mostrar um negócio para vocês. Olha isso aqui.
Oh, olha isso. Hola, buenas. Hola. Vengo preguntando por el diamante de Mooflit. No sé si lo tenéis. Sí, no, no lo tenemos, pero si te espera 7 minutos te lo hacemos en tiempo real. Se llama Dragona. Esta innovadora máquina de esta librería de Sevilla te permite imprimir libros en tiempo récord. Y esto va a ser una revolución, porque pensar que el tema de almacenaje, tiempo de fabricación, logística, distribución, todo eso con esta máquina se reduce o se elimina. Surge de la necesidad de evitar que haya libros en stock guardados en un almacén y de ahorrar costes tanto en la producción como en la destrucción de los libros. Hay en España más de 1 millón de libros vivos y en una librería como esta puede haber 20.000 referencias, ¿no? Entonces, seleccionando el libro que tú quieras, que ya está preconfigurado, le damos a elegimos el libro, cualquiera de los dos que tú quieras, le damos a imprimir. De ahí que esté siendo todo un éxito entre los clientes. Me hacen falta el libro de uno que se agotó totalmente. Y claro. Ok, então, ¿qué es aquilo ali, gente? Aquilo ali é a livraria do futuro. A gente não vai ter uma livraria gigantesca com, sei lá, 1 milhão de livros. A gente vai ter uma livraria pequena e com alguns livros disponíveis, e os livros que você necessitar, você pode encomendar, passar lá para retirar, ou então você pode pedir para imprimir na hora. Você viu? Em 5 minutos, eles imprimem um livro, uma máquina que está sendo lançada. Que é isso? Modernidade. Eu sou uma pessoa que não gosto de leitura na tela. Agora, a pergunta é a seguinte, toda vez que eu falo isso, eu estou me ajudando ou me atrapalhando? O que você vocês acham? Na tela, atrapalhando. Você está alinhando com o futuro, né? Então, é isso aí. Então, se eu repito isso para mim o tempo inteiro, eu estou reforçando uma crença e eu estou me afastando do futuro. Concorda ou não? É isso, né, Milton? Não, então, repete de novo. Se você lê na tela, você está alinhado, está preparado para o futuro. A minha pergunta não foi isso. A minha pergunta é assim, ó. Se todo momento, vocês já me viram falar isso várias vezes, que eu não gosto de ler na tela. Toda vez que eu repito isso, eu estou me ajudando ou me prejudicando? Eu estou me aproximando do futuro ou me afastando? É isso aí. Então, tomar cuidado com o que a gente repete para a gente mesmo, entendeu? Então, não tem como fugir disso. O futuro é a gente ir para tudo para o digital. E as telas, a iluminação, os contrastes, tudo isso está sendo adequado para cada dia ser mais amigável com o olho humano, entendeu? Aliás, o universo está se adaptando para o ser humano. Para cada dia é desconectar mais e mais com o ser humano. Então, toma cuidado com o que a gente fala. Então, você que está pensando assim, eu estou dando esse exemplo, gente, porque isso serve para mim, serve para a Milka, serve para todo mundo, serve para a Luz, serve para todo mundo, serve para todo mundo, entendeu? Serve para todo mundo, serve para Juliana, serve para Maria Helena, serve para Keila, serve para todo mundo, para Marisa. Gente, então toma cuidado com as coisas que você repete de forma recorrente sem perceber. Então, por mais que eu não goste nesse momento, não seja minha preferência, vou até mudar o termo, ler na tela, é uma coisa que eu vou precisar aprender e me adaptar. E cada dia vai ter mais mecanismos para me auxiliar nisso aí. E vai ficando cada dia mais rápido e mais barato ter acesso. Então, você imagina, o exemplo daquele vídeo, ele fala, aqui a gente conseguiria, no máximo, armazenar 20 mil títulos diferentes. Mas, graças a essa máquina, a gente tem mais de 1 milhão de livros. Então, estão entendendo a diferença do negócio? Isso vai ficar cada dia mais rápido, mais barato, mais acessível, muito melhor. Então, pensa nisso. Se você está pensando assim, mas eu ainda prefiro tomar nota das minhas coisas no papel, eu falo, tá, beleza. Eu já defendi isso também, que eu achava que era mais duplicável. Mas, alguns anos atrás, um cara chamado Eduardo Salazar fez a gente romper a barreira do retroprojetor. Lembra disso, Amilca? Todo mundo criticou o cara, mas o cara morreu por um acidente, e o negócio dele continuou crescendo. E ele hoje é um dos maiores consultores da Herbalife, mesmo, infelizmente, tendo nos deixado por muito tempo. Então, não tem como fugir da tecnologia e da atualidade. E a atualidade dá os sinais.
Eu era defensor do engargolado, eu era defensor do mapa. Eu falava, mas é muito mais fácil anotar no papel e tudo mais. Mais fácil, porque eu ainda não conhecia os benefícios de você ter todos os dados nas tuas mãos o tempo inteiro. Você ter mobilidade, você ter agilidade, você ter segurança, você ter praticidade, você ter capacidade de ajustar e levantar os dados da maneira que você quer. Então, o que, que é o HN Control? Ele é uma maneira digital de você controlar o seu negócio da Herbalife. Seja um espaço, sejam as suas vendas. Entendeu? Se você tem um espaço, você vai controlar seus acessos. Se você tem vendas, tem um microfone aberto aí, me ajuda aí. Se você está começando... Ah, eu sou um novo consultor, acabei de entrar no negócio, eu preciso do HN Control? Gente, com certeza. Já começa aqui. Você fala, tá, e eu tenho uma pergunta para vocês. Uma pergunta. Como que a gente aprende a nadar? Entra na água. Só dentro d'água, né, Amilca? Você pode fazer curso pela internet, você pode assistir todos os vídeos, mas se você não for na água lá, você não vai conseguir desenvolver a técnica, aprender, descobrir como é que é essas coisas. Tem coisas que não vão ser resolvidas se você não entrar para dentro, ok? E toda mudança, gente, por melhor que ela seja, no início ela é desconfortável, completamente desconfortável. Como que nasceu esse sistema? Deixa eu contar a história para vocês entenderem o poder disso. O Roger e a Marcela são os primeiros 100 mais do grupo. Eles têm um espaço 100 e foram os primeiros a fazer 100 atendimentos por dia no espaço aqui em Vila Velha. E eles tinham um cliente lá que estava se... Tinha ou não tem um cliente lá que estava sempre com ele, chamado Guilherme Melo. E o Guilherme tinha uma empresa de software. Só que o Guilherme ficava impaciente de ver eles anotando no papel aquele monte de gente, uma confusão, bilhetinho para cá, bilhetinho para lá, controla a cartela, descontrola a cartela, uma confusão danada. Enquanto você tem um, dois, é muito fácil. Mas quando você tem 100 pessoas, 120 pessoas rodando na sua frente, fica uma doideira. E aí, ele falou assim, eu vou sair de férias, vou fazer um sistema para vocês, para você pelo menos controlar os acessos. Aí o Roger falou, ah, não precisa, cara, isso aí aqui é muito prático, a gente já faz, já está na agilidade. Por quê? A gente tem facilidade de se acostumar com coisas boas e com coisas ruins também. Às vezes a dificuldade vem e ela se torna comum para a gente, entendeu? Porque já está ali, já é um hábito. E aí o Guilherme, não satisfeito, saiu de férias e quando voltou, ele trouxe um sisteminha básico. E o Roger e a Marcela, para não ser deselegante, falaram, ah, instala aí, deixa eu ver como é que fica. E começaram a utilizar. Entendeu? E quando eles começaram a utilizar, eles descobriram que o sistema era muito melhor, mais rápido, mais eficiente, mais disponível, mais acessível, mais tudo. E aí eles começaram a implementar o sistema. Então, ele não nasceu por uma necessidade, ele nasceu pelo carinho do cara que começou a construir tudo isso, né? E aí ele começou a se tornar necessário. E eu sei que eles estavam usando o sistema, o Fernando... lá de Vitória, estava usando o sistema. Algumas pessoas no Brasil, tinha umas 50 pessoas usando o sistema, eu não usava. E eu falei, cara, eu preciso começar esse trem. E aí tá, eu falei, Guilherme, vou instalar aqui, me auxilia para eu poder começar. Ele falou, beleza. Aí instalei. E aí, o que que eu fiz? Cara, apanhei um tanto no começo, um tanto. Por quê? Ele era muito mais complicado, sofisticado que é agora. E a gente agora, está trabalhando para ele ser mais intuitivo. Tipo, se eu sei que a Thalita vem no meu espaço todos os dias de manhã e me paga com cartão de crédito, e normalmente ela pede nutrição com borda, na hora que eu selecionar a Thalita, né, na hora que eu escolher a Thalita como o nome dela, provavelmente ela já vai me informar o tipo de acesso que ela tem, já vai me informar o tipo de pagamento que ela realiza. Entendeu? Ou seja, coisas intuitivas, isso se chama inteligência artificial, IA. Então, o sistema ele vai aprender com o nosso comportamento, tá beleza? Ah, Del, mas isso não está pronto ainda. Lógico que não está pronto, mas está a caminho. E tem um monte de coisa para poder acontecer. Mas hoje ele já resolve muitos problemas. Então, você imagina, se eu estivesse usando o papel até hoje, a gente vai completou, eu acho, 9 anos de espaço. 12 vezes 9 são quantos engargolados? Me ajuda aí. Se fosse 10, seria 120, então 108 engargolados. Onde que eu ia guardar isso?
eu ia perder o registro de tudo isso. Mas graças ao sistema, desde que eu comecei a utilizar, eu tenho acesso a todas as informações desde o dia 1 que eu comecei, né? Outra coisa legal, minhas avaliações. Eu tenho... Eu tenho uma maçaroca de ficha de avaliação que eu simplesmente perdi o contato com as pessoas. Por quê? Porque elas vão sendo empilhadas. E as fichas estão de baixo, a gente nunca dá prioridade. Agora, como a gente começou a colocar todas as avaliações no sistema, eu tenho acesso a tudo o tempo inteiro. E o mais legal, ele gera um gráfico, tá? Que me diz o avanço do cliente. E isso é muito legal. Beleza? Então, a primeira dica é o seguinte, todo mundo precisa começar a utilizar e você só vai entender o sistema quando você começar a pular para dentro da piscina. A segunda coisa é o seguinte, se você for comparar ele com outras ferramentas isoladas que você tem por aí, você nunca vai começar. Se você colocar na cabeça que ele é complicado e é difícil, você nunca vai começar a utilizar, entendeu? Então, a maneira que você tem para utilizar é instala, ok? Começa a lançar os seus clientes do último mês aí dentro, começa a controlar seu estoque, começa a controlar as suas vendas, começa a controlar seus acessos e você vai ver que barato tudo isso. Então, o sistema ele é completo e ele é muito fácil de operar depois que você tem acesso. Então, vou dar um exemplo. Meu caso, eu cheguei aqui no espaço, certo? Cheguei no espaço. E aí eu já tomei meu shake, né? E eu não lancei porque eu queria mostrar para vocês. Então, ó, eu vou entrar aqui em diário, que está embaixo. Diário, beleza? E não tem nenhum registro, porque essa data é de hoje. Vou mudar a data para ontem. Olha aí, ó, todos os meus registros de ontem. Tá vendo que tem coisa em preto e tem vendo que tem coisa em vermelho? As coisas em preto foi que as pessoas já me acertaram. As coisas em vermelha, porque eu não localizei o pagamento deles no Pix, e aí eu vou entrar em contato. E aí eu tenho todos os lançamentos. Beleza? Adel, queria isso aí, um relatório. Você clica aqui nos três pontinhos, vai em exportar. Tcharam! Olha aí o relatório de tudo que aconteceu ontem. Olha que legal. Você pode imprimir se você quiser. Se eu clicar aqui, ó. Nessa setinha e escolher print, ele vai abrir minha. Se não, eu posso salvar, eu posso fazer o que a gente quiser. Olha que massa. Vou dar um done e voltei lá para a minha tela de ontem. Só que eu quero hoje. Hoje não tem nada. Tá, como é que eu vou fazer? Eu vou me incluir. Eu digito mais, aí vai ser venda, acesso ou cartela? Vai ser acesso. Vou escolher meu nome, ó, o Carlos, aí. E vou escolher meu acesso. Eu tomei uma nutrição e um sachê de café. Dou um continuar. Olha aí, beleza? E aí vou clicar no amarelinho e vou dizer, eu quero salvar e pagar. No meu caso, ele é gratuito porque ele entra nos custos do espaço. Como é a primeira vez que eu estou abrindo isso, eu preciso abrir meu caixa. Aqui a gente tem um caixinha, deixa eu mostrar para vocês. Meu caixinha, não sei se dá para ver, é dourado, que ficam sempre R$100 com dinheiro trocado aqui dentro. E é para dar troco para as pessoas. Então, eu vou, como é a minha primeira venda, eu vou abrir meu caixa, vou colocar lá. Eu abri o caixa com R$100. Abrir, caixa. Opa. Agora eu vou colocar meu pagamento disso aí, gratuito, adicionei. Beleza? Então, olha lá, Odel. Carlos Delorto tem um lançamento. Né? Então, digamos que a Lúcia chegou aqui, Lúcia Chiqueto. Vou procurar ela. Olha ela aí. E ela tomou uma nutrição com borda. Olha aí. E aí,
Ela pagou um cartão de crédito. Olha aí. É muito rápido. Já está lançado. Entende? Entendeu? Newton. Ele aqui. Olha o Newton aí. Tomou a nutrição com proteína extra e borda. E aí, só lancei porque ele ainda não pagou. Está aqui dentro. Está aí. Entendeu? É simples. Eu quero lançar uma venda. Eu vou em venda. Digamos que seja Letícia. Aí eu vou mostrar uma coisa legal. Olha que massa. Letícia, que é um shake de melão, delícia, e um chá original. Ó, eu coloco o código de barra, ok? Vou aqui, ó, colocar o código de barra. Tcharam! Olha ele aí. No caso, tá aparecendo o preço do supervisor, porque ela é supervisora, né? Tá cadastrada como supervisora. E aí, ela também quer um shake de melão. Vamos lá, no shake de melão, código de barra. Tcharam! Olha aí. E olha que coisa legal. É um orçamento, é o pagamento, eu só vou lançar a venda. Está tudo sob nosso controle. Se é um orçamento, eu salvo e mando para ela, ok? Então, você pode fazer tudo isso. Olha que loucura. Você pode abrir o orçamento depois, te falar, ah, me fala quanto que é isso e isso. Você manda para ela. E quando ela chega aqui, você abre o orçamento e já dá baixa. Então, tem um monte de funcionalidades que só vai facilitar a nossa vida. Só apagar isso aqui. Ah, deixa eu mostrar uma coisa, outra coisa para vocês. Tá bom? Quero lançar minha cartela. Você entra aqui. Cartela. Vai ser para Rô. 10 nutrições. Tá aí. Ela entra para o rol das cartelas. E aí é continuar e pagamento é outra coisa. Tá bom? Beleza. Adel, muito bonitinho isso tudo. Tá bom. Então vamos lá em gestão. Né? Vamos lá em gestão. Então, todos os acessos que eu fiz estão lançados aqui. Os de ontem, os dos dias anteriores, está tudo lançado aqui. Se eu preciso pesquisar, quero saber alguma coisa, eu faço tudo por ali. Se eu quero ver todas as minhas vendas, estão todas aí. Se eu quero ver minhas cartelas que eu vendi, estão todas aí. Se eu quero saber meus caixas, estão todos aí. Vamos? Tá aí, ó. Caixa de hoje. Caixa de hoje. Quanto que entrou dinheiro até agora? R$25. Quanto que foi a abertura? R$100. Tá tudo aí, ok? Então, tudo que você precisa tá aí à sua mão, à sua disposição. Então, fica ligado, porque... Ah, quero saber meu estoque, controlo meu estoque, despesas. Eu tenho acesso a tudo. Ah, Del, mas e as cartelas? Como é que você controla? Vou te mostrar. Olha aqui, ó. Saldo de tickets. Bom dia, lindona. Deus te abençoe. Saldo de ticket. É, ó, a Bruna... Sumiu? Sumiu. Peraí. Ela... Voltando. Adel, como é que eu faço para saber os tickets das pessoas? Como é que você controla? Você vai em relatório, saldo de tickets, tem tudo aí, ó. A Bruna tem 6, a Cláudia tem 1, o Cris tem 2, a Daiane tem 11, o Denis tem 4, a Elisângela tem 4, a Fabíola tem 9, a Flavinha tem 11. Vocês estão entendendo? Está tudo controlado aqui dentro. E na hora que eu dou baixa lá no pagamento, ele vai descontando aí. Entenderam? Tá tudo aí. Acontece com vocês que às vezes as pessoas pagam um pouco a mais, deixam o dinheiro no caixa? Aqui, ó, saldo de pré-pago. Essas são as pessoas que têm dinheiro aqui, ó. Elisângela tem R$2, a Gi tem 110.
Olha isso. A Janinha tem 32, a Nilceia tem 13. Ou seja, tudo controlado num só lugar. O que, que eu acho de mais legal de tudo isso, gente? Ah, quero dar saída de estoque. Vou abrir um produto para o espaço. Saída de estoque. Ok? Ó, ontem foi dia... Não, dia 12. Ontem a gente não abriu. Dia 12, a gente abriu um chá de 100. Dia 12, a gente abriu um herbal com centelha de laranja. Dia 12, ainda. A gente abriu... O que mostrar aí... Um baunilha cremoso. Dia 12. Outro shake de morango. Ou seja, tem controle total do que a gente precisa. Minhas despesas. Está tudo lançado aqui, ó. Meu aluguel. Ó, comprei leite, comprei sabão líquido, comprei comissão, papelaria, frete de produtos, curso online que eu fiz, comissão que eu paguei, leite desnatado, aromas, detergente, IPTU, que ainda vai vencer, aluguel, anuidade, reparo no ar-condicionado, tá vendo? Né? Energia elétrica, comprei parmesão, anúncio que eu fiz no Facebook, ou seja, tudo num só lugar. Mas a parte mais legal de tudo isso são os relatórios, porque... Nos relatórios, você consegue saber seus acessos, seu faturamento mensal. Você consegue saber tudo. Então, se eu quero saber meu faturamento mensal, vou colocar aqui. Do mês 9 de 2021 até o mês 1 de 2022. Ele gera todo o meu relatório. Ou seja... Todas as informações que você precisa tem aí, ó. Entrou no mês 9, entrou 24 mil. Próximo. No mês 10, 25. No mês 11, 22. No mês 12, 29. No mês 1, 30 mil. Entendeu? Então, eu tenho acesso a tudo isso. Todas as informações. Eu posso saber o ciclo do cliente, posso saber qual cliente que indica mais cliente, posso saber a frequência que o cliente tem vindo aqui, né? Posso saber como é que foram as saídas do estoque, como foram as entradas, os acessos, acessos por mês. Ah, vamos ver o relatório de acesso por mês. Vamos lá. 01 de 2020 até 01 de 2022. Tá aí o gráfico. Vou mudar aqui, ó. Do lado, para colocar os números. Está aí o número de acessos que eu tenho feito. Então, em janeiro de 2020, eu fiz 1.500. Ano passado, 1.277. Mês passado, 11.49. Então, eu tenho acesso a tudo isso. Eu posso olhar meu faturamento, quanto que entrou de dinheiro. Eu posso olhar quanto foi meu ticket médio, que foi 19 o ano passado. Aí, meu ticket médio de janeiro foi 19.30. Eu posso olhar qual foi minha média de acesso, entendeu? Ou seja, eu tenho controle total, só que real, verdadeiro. Eu sei quanto que eu gastei, eu sei quanto custou meu estoque, eu sei quanto eu tive de despesa no meu negócio, eu sei quanto eu tive de vendas, eu sei como eu tive de tudo, entendeu? Se você aprender a tratar o seu negócio como negócio, você vai tomar muitas boas decisões para que as coisas aconteçam. Eu posso ficar aqui horas e horas mostrando para vocês o sistema, mas a melhor forma é que a gente vai fazer o seguinte, começa a usar e vai tirando as suas dúvidas que a gente vai te ajudar a aprimorar isso aí. Tá legal? Ah, Del, tá bacana isso aí. E como é que eu faço? Como é que eu faço para... Como é que eu paro isso? Primeira coisa é como é que eu paro de compartilhar. Jesus. Compartilhamento. Ok. Você quer tirar o compartilhamento? É, já consegui, ufa. Ah, tá. Como é que você faz para você ter acesso ao sistema? O que, que você precisa fazer? Você precisa entrar no... hncontrol.com
www.livrosvivos.com.br. Cadê você? Mas aquele link vai funcionar. E aí você vai ter acesso ao sistema. Quanto que custa ele? Gente, os primeiros meses são grátis. Ok? Ele só não colocou isso no site para não virar esculhambação. Você só vai ser... só vai começar a cobrar o sistema na hora que você começar a ter resultado com ele. Ok? Então, não se preocupe. Deixa eu só sair daqui que está dando... Estou ouvindo a minha voz no celular. Então, você entra aqui, cadastra no amarelinho e pede para baixar e as dúvidas vocês vão tirando com a gente. O quanto antes da gente começar a utilizar, melhor para a gente. Tá legal? E aí, o resto você vai aprender. Entra lá, lê as coisas, seja autossuficiente para poder fazer isso e vai valer a pena. E eu tenho uma outra coisa legal também, que é assim, ó. Muito em breve a gente vai conseguir conectar o sistema. Ou seja, imagina, Ivone, você tem uma equipe de supervisores de espaço, eles estão utilizando o sistema, você vai conseguir saber a saúde do negócio deles. Será que não é melhor você saber quando você pode ajudar uma pessoa quando começam a aparecer algumas dificuldades, ao invés de quando já não tem mais jeito? Entendeu? Você imagina, se você tem um supervisor e você vê o relatório lá e o radar diz para você que o negócio dele nos últimos 3 meses não cresceu. Essa pessoa está precisando de uma atenção especial. Agora, vamos falar, isso aí é um problema, agora vamos falar a parte boa. Imagina, Ivone, que na sua equipe você identifica que um consultor seu está crescendo todos os meses. Significa que ele tem alguma estratégia que se ele compartilhar com o grupo todo, o que vai acontecer com o grupo todo? Todo mundo vai crescer no mesmo ritmo e tudo mais. Então, ó, essas informações, gente, vão fortalecer e favorecer o nosso negócio. E tem um outro detalhe importante. Pensem comigo. Para você ser presidente, você precisa ter um negócio. Você não chega presidente vendendo produto. Vocês já perceberam isso ou não? Sim ou sim? Ok, você precisa ter uma equipe. Você precisa saber como está a sua equipe, para você apoiar, ajudar, incentivar, trocar experiência e tudo mais. Agora, imagina só. Imagina que o McDonald's, que é uma das franquias que mais cresce no mundo inteiro, vocês acham que ele sabe quantos sanduíches ele vende por hora? Sim ou sim? Online. Lógico. Ele sabe quais são as lojas que estão crescendo e quais são as lojas que estão tendo dificuldade? Sabe? Ele sabe a saúde das lojas? Sim. Dessa maneira, ele pode apoiar, ajudar, sustentar tudo isso. Agora, a gente quer ter um negócio internacional e que ele tenha essa necessidade e a gente não consegue fazer isso porque a gente não tem um sistema para poder apoiar. Então, quando eu tenho um sistema, eu ajudo o Newton e a Lúcia, ok? Conhecer um pouco mais sobre mim, sobre a minha atitude, meu comportamento no negócio, para que ele possa ter os dados verdadeiros e não os dados emocionais. Porque, digamos que a Marisa seja minha consultora. Quando a Marisa está empolgada, muito empolgada, eu quero saber por que ela está empolgada e se os números dela refletem isso. Eu não posso ter uma relação só emocional com a Marisa. Isso é um negócio. Eu preciso saber quais são os números dela para poder apoiá-la. Então, quando eu coloco as minhas informações no meu sistema, eu posso dar para o Newton e para a Lúcia mais dados a respeito do meu negócio para ele me apoiar, me incentivar, para me mostrar a direção. Vocês estão entendendo? Então, uma coisa está ligada na outra. Tá? Uma coisa está ligada na outra. Hoje, até esse momento, nossas decisões são muito emocionais. A gente utiliza a nossa carga emocional, a carga emocional do grupo, o momento que eles aspiram para tomar as decisões. A partir do momento que a gente consegue conectar as pessoas no sistema, a gente vai tomar decisões mais sensatas, baseadas na realidade. Digamos que a Maria Angélica abriu um espaço, e o espaço dela está crescendo. Todos os meses ela incrementa 5 acessos em média no grupo dela. Então, mês passado, 45. Mês anterior era 40. No mês anterior era 35. Eu falo, opa, vamos lá.
Vamos saber qual é a boa prática que a Maria Angélica está adotando, que ela pode compartilhar com o grupo. Você está entendendo? Aí a gente vai compartilhar as estratégias baseadas nos números, em crescimento, no avanço. E aí a gente vai apoiar e sustentar todo mundo. Então, sejam espertos. Baixem o sistema e comecem a utilizar. E quando chegar um novo consultor, a primeira coisa que você tem que fazer com ele é instalar o HM e falar, vamos lá, a primeira coisa que você precisa fazer é lançar o seu estoque aqui dentro e começar a cadastrar os seus clientes e as avaliações você colocar tudo lá dentro. Então, tem ficha de avaliação, tem gráfico de avaliação, a gente vai... E quanto mais pessoas utilizando, mais dados a gente tem e mais coisas a gente vai poder implementar no sistema, ok? Beleza? Esse sistema vai ter a nossa cara, o nosso jeito, ele está sendo criado para atender as nossas necessidades. Beleza? Ok? Alguém tem alguma dúvida, gente? Eu tinha dúvida sobre cartela e o ticket, mas daí você mostrou ali agora a diferença, a cartela e o dinheiro adicional dentro do caixa. Eu falei, mas quando eles pagam antecipado, é o pré-pago. Eu falei, mas quando paga antecipado já é a cartela, não é? Para mim, pelo menos, é. Não, mas não é. É porque às vezes a pessoa deixa um troco. Ela me dá R$30 e o acesso dela era 25, sobra 5, fica no caixa. Aí amanhã, quando ela voltar, na hora que eu for dar baixa no pagamento dela, vai dizer, ela tem 5 de crédito. Entendeu? Entendi. E a cartela nada mais é do que uma relação de tickets. No meu caso, cada um vai adotar a postura que quer. No meu caso é, compra 10, antecipado, ganha 1. Ok? E aí eu controlo lá pelo sistema. Aí não tem erro. Tá? Gente, muito em breve o cliente vai ter acesso às informações dele lá. Ele vai ter acesso aos acessos dele, vai ter acesso às fichas dele, vai ter acesso às compras dele, vai ter acesso aos tickets dele. A gente só está verificando. Ah, vai ter acesso a fotos de antes e depois dele. Vai ter acesso a tudo isso. E a gente só está verificando como que é a melhor maneira para fazer isso de maneira estratégica. Ok? Beleza? E aí você tem duas escolhas. Você pode fazer parte dessa transformação, dessa evolução, ou esperar tudo ficar pronto. A escolha é sua. Entendeu? Beleza? A escolha é tua. Você pode usar o seu intelecto e crescer junto com o sistema, ou você pode esperar ficar tudo pronto. Mas, entenda, que teve um dia que Henry Ford lançou o automóvel. E tinham pessoas que preferiam continuar andando de bicicleta. E que talvez estejam andando de bicicleta até hoje. Entende isso? É a mesma coisa. Se você não tem acesso a um banco digital, querido, você está parado no tempo. Se você não tem acesso a plataformas digitais, você está parado no tempo. Se você não tem acesso... Entende? Tem coisas que não tem como você acelerar a sua vida, o seu negócio, o seu legado, sem você mudar as plataformas e evoluir. Isso é uma decisão... Ouvi ali que você colocou no seu ali, acesso mais adicionais, você já montou um valor já com isso, né? Sim, que eu ganho tempo na hora de incrementar, entendeu? Na hora de lançar a pessoa, entendeu? Entendi, eu vou editar o meu aqui, fazer assim. Eu tenho falado com o Guilherme, eu mando para vocês a tabela se vocês quiserem, eu tenho falado com o Guilherme, eu falei, Guilherme, cada clique a menos é um minuto a mais que a gente ganha no nosso dia. Então, tem algumas coisas lá que eu falo com ele, isso aqui precisa ser mais intuitivo, né? Um exemplo, dentro do diário, a maioria é acesso, a minoria é venda e cartela. Eu quero que quando você clicar no mais, já entre direto no acesso. Se você segurar o mais, vai aparecer a opção de vendas e ticket. Entendeu, Elisângela? Entendi. Porque eu clico bem menos, porque hoje eu tenho dois. Eu clico no mais, escolho acesso. Eu quero clico no mais, vai no acesso. Se eu clicar no mais e segurar, ele vai aparecer venda e outra coisa para eu poder mudar, ter opção. O que que acontece? Tem hora que eu tô sozinha, eu fico anotando tudo em caderno, depois vou passar limpo no aplicativo. Então, às vezes as coisas apertam aqui e a gente dá uma pulada, mas a gente aprendeu, a gente está se disciplinando e cobrando um do outro, nós somos em quatro aqui, né, no espaço.
comprando um do outro, para a gente lançar antes de fazer o copo da pessoa. Entendeu? Antes, sempre antes. Para nunca, para a gente deixar depois. Ah, mas nunca acontece? Não, acontece sim. Acontece muito. A gente bota no papel e rapidamente a gente passa para o aplicativo e risca no papel. Tem um bloquinho para emergências. Mas a gente faz. Tá, beleza? Ô, gente, sabe o que é que vocês não têm dúvida? Eu tenho. Do cabo. Por que eu não estou fazendo? É isso aí. É só porque não está fazendo. Pode falar, Maria Angélica. Eu tenho bastante dúvida, entendeu, Del? Mas isso aí eu sei que eu vou aprendendo aos poucos. Entendeu? Só começar. Você já baixou o aplicativo? Já. Vou baixar hoje. Vou baixar hoje. Então é isso aí. Eu estava falando na estante aqui. Ô, Del, eu abri agora, tá? Eu via você falando, mas eu não conseguia. Porque tinha treinamento sempre no... Bom, tá vendo que eu estava falando. Agora, como eu estou no... Bom. É engraçado. Ô, gente, olha só, tem um tutorial sobre o sistema que você precisa passar por ele. São clipes pequenininhos de 1, 2 minutos, vários clipes que vai te mostrar várias coisas sobre o sistema, entendeu? E depois que você passar pelo tutorial, Maria Angélica, aí sim, tenho dúvidas, você vai entrar em contato com a gente ou entrar em contato direto com o Guilherme, eles vão te orientar. Tá, beleza? Certo, Del, tá certo. Vou fazer isso okay, hoje, gente. Viu? Isso. Que eu achei lembra que só, é muito bom. Isso é uma bom. Maneira inteligente de você evoluir. Não esperar a evolução passar por cima de você. Consigo fazer no celular? Sim. Tudo é feito no celular. Agora, em breve, vão lançar a versão web. Porque, às vezes, você quer colocar... Você está em casa e quer fazer alguma coisa no computador. Qual é a parte mais gostosa que eu gosto do sistema, gente? É que, assim, ó, a minha filha está lá fora atendendo agora. Ela está no celular dela. Tudo que ela lançar no celular dela... automaticamente já entra no meu. Ou seja, a gente tem o mesmo sistema com 4 acessos. Entendeu? Entendeu isso, Angélica? O meu login, login da Amanda, login da Rô e login do Nicolas vão para o mesmo lugar. Tudo que a gente faz, automaticamente, ela pode dar baixa lá e eu fazer um pagamento aqui. A gente apoia e a outra coisa, em qualquer lugar. Tipo, eu saio para entregar um shake. Tá? A pessoa me paga no cartão, eu já dou baixa lá na hora, já lanço o cartão, quando eu chego aqui eu já pego o ticket e coloco dentro do caixinha, mas eu posso estar a 5 quilômetros, 1.000 quilômetros daqui, ela sempre vai se manter atualizada. Isso para mim é muito legal. A outra coisa, o sistema tem níveis de acesso, então vou dar um exemplo, os relatórios, os meninos não têm acesso, a Amanda não tem acesso, o Nicolas não tem acesso, só eu e a Rô. Porque nós somos os anfitriões do espaço, os donos do espaço. Então, tem níveis de acesso, porque tem algumas informações que são gerenciais e interessam a mim, não as pessoas que trabalham aqui. Concorda comigo? Sim. E outras coisas, alguns ajustes, às vezes deletar alguma coisa, corrigir alguma coisa, eles têm limite de acesso. Eles não podem fazer o que quer, a hora que quer. Ah, mas é sua filha. Não, não tem nada a ver com a minha filha. Tem a ver que será um negócio. E para eu atender 300 pessoas aqui num dia, que é nosso objetivo, eu vou precisar ter 10 pessoas trabalhando aqui. Entenderam isso? 10 pessoas em treinamento, 10 pessoas interessadas. 10... Então, é isso. Ok? Beleza, Del. Beleza. Tá beleza? Tá ótimo. Eu não estou querendo convencer vocês de usar o HN Control. Eu estou querendo obrigar vocês a utilizar. Porque isso vai fazer bem para a sua vida e para o seu negócio. Acredita nisso. Ter tudo lançado na palma da sua mão, em qualquer lugar, vai facilitar você tomar muitas decisões. O melhor lugar que você precisa estar é no seu presente. E a melhor coisa que você precisa saber é a verdade, a realidade. Só com a verdade você tem condições de tomar decisões. Entendeu? E tomar decisões estratégicas. Entende isso? Eu ouvi uma coisa essa semana, a gente estava conversando sobre isso com os tabuladores, e que existem 3 decisões, 3 tipos de decisões que a gente toma na vida. Uma decisão, anota aí, é a inteligente. Sabe qual é a decisão inteligente? Quando você não começa, porque sabe que não vai terminar. Entendeu? Não, eu não vou pegar esse compromisso, porque eu sei que eu não vou dar conta, eu não vou terminar, e pronto, acabou, já está resolvido. Próximo. Isso é decisão inteligente. Tem a decisão corajosa, que é a decisão que você começa com o compromisso de chegar até o fim.
Vou dar um exemplo. Decidi me casar. Eu não decidi fazer um teste. Eu não decidi para ver se eu dava. Eu não decidi tentar. Foi uma decisão corajosa. Eu decidi fazer dar certo. Eu decidi ser presidente. Eu decidi fazer Herbalife para ser presidente. Eu não decidi para tentar. Eu não entrei na Herbalife para tentar, para ver se ia dar certo, como que ia fazer. Foi uma decisão corajosa. Decidi para ir até o fim. Beleza? E a outra tipo de decisão é a decisão burra ou tola, porque fica menos feio. Tola é aquela que você começa e já sabe que vai desistir, ou desiste no meio do caminho. Entendeu? Então, gente, inteligente, corajosa e tola. Você que tem que escolher. Mas uma decisão você precisa tomar. A gente está tomando o tempo inteiro. Só existem dois tipos de vidas que a gente pode levar. Vocês sabiam disso? A vida que a gente constrói com as nossas próprias decisões, com nosso compromisso, né? Ou então a vida que a gente permite que outras pessoas construam para a gente. Você escolhe qual vida que você quer levar. Você escolhe que decisão você vai tomar. Você escolhe o que você vai fazer da sua vida. Tá beleza? E a frase que a gente queria deixar para vocês hoje é assim, ó. Não deixe que o medo de cair te impeça de voar. Ok? Tira foto, compartilha, porque isso é muito sério. Gente, vocês têm medo de errar? Todo mundo tem. Você tem medo de fracassar? Todo mundo tem. Qual que é a diferença do entusiasmo para o medo, gente? Entusiasmo é a expectativa de que tudo vai dar certo, que vai ser incrível. E medo é a expectativa que pode dar errado. É normal, natural você ter isso. Mas com clareza, com objetivo, com estratégia, você vai matando o medo de fome e vai alimentando o seu entusiasmo. E aí você vai estar na direção certa. Então, não deixe que o medo de cair, o medo de errar, o medo de fracassar, te impeça de crescer, avançar, de voar, de decolar. Tá beleza? Beijo no coração, uma ótima semana. Desculpa aí pelo horário, tá? Hoje à noite a gente tem Hora Saudável às 20 horas. Fica ligado, conecte os seus clientes e foca. E hoje às 10 horas a gente tem blitz de prospecção. Beleza? Beijo, beijo, boa semana. Muito animado! Muito animada, Débora! Muito animada! Muito animado! Muito animado!